Olá, começa agora mais uma edição do Jornal Panorama. Aqui você fica por dentro do que acontece no Parlamento Capixaba. A gente começa falando do assunto que vai mexer com a vida de milhões de brasileiros, a reforma da Previdência, que está em discussão no Congresso. O gabinete da deputada Irine Lopes promoveu um seminário na Assembleia sobre os impactos da reforma, que contou com a participação de dois outros parlamentares de Brasília e de representantes da CUT Nacional, a Central Única dos Trabalhadores. Impactos constitucionais, econômicos e sociais da reforma da Previdência. Esse foi o tema de seminário realizado na Assembleia Legislativa com a organização do gabinete da deputada estadual Irine Lopes, do Partido dos Trabalhadores. O deputado federal Helder Salomão e a deputada distrital Érica Cocai, também do Partido dos Trabalhadores, participaram do evento. Vários aspectos do texto que está em discussão no Congresso foram tratados pelos debatedores. A deputada Érica Cocai avalia que a reforma proposta pelo governo Bolsonaro não combate privilégios, como vem sido defendido pela equipe do governo. Eles querem economizar em cima do trabalhador rural, do professor, do trabalhador que tem em média uma aposentadoria de R$ 1.300, do abono salarial que o trabalhador até dois salários mínimos não vai receber. É aí que eles querem economizar. E economizar para quê? Para entregar as poupanças da capitalização, que será a poupança que o trabalhador vai fazer como único responsável por ela para ter direito à aposentadoria, para os grandes bancos. O governo, ele não está pensando em combater a sonegação, ele não está pensando em tributar lucros e dividendos, que não é tributado no Brasil. Ele não está pensando em fazer um projeto para o país passar a crescer, o país crescer. Vejam Minha Casa Minha Vida, que pode não sobreviver esse ano. E empregou mais de 3 milhões de trabalhadores. Se você não tem um projeto para desenvolver o Brasil, você não vai fazer o Brasil crescer. E você vai aumentar cada dia que passa o desemprego no Brasil, porque rentista, o que vive de renda, o que vive de aplicação na bolsa, de aplicação nos títulos da dívida, esse não emprega, e é esse que vai ser fortalecido. O próprio ministro disse na Câmara que o Brasil é o paraíso dos rentistas, e ele quer que o Brasil continue sendo o paraíso dos rentistas, e a gente quer que o Brasil seja o paraíso do povo brasileiro. Um dos pontos levantados pelo deputado Helder Salomão foi o impacto econômico da reforma para os municípios brasileiros. Um levantamento mostra que 80% dos municípios brasileiros, aproximadamente aí 4 mil municípios, e 72% dos municípios capixabas seriam duramente penalizados se esta proposta for aprovada. Porque nestes municípios, 80% no Brasil e 72% no Espírito Santo, o que é arrecadado com benefícios, né, com recursos da Previdência Social, significa muito mais do que o município recebe todos os meses de fundo de participação dos municípios, que é uma transferência obrigatória do governo federal. Portanto, com o encolhimento desses benefícios, com a dificuldade de acesso à aposentadoria e a redução dos valores recebidos pelos beneficiários, os municípios terão prejuízos grandes. Diminuirão as vendas nos comércios locais, portanto, vai aumentar o desemprego e diminuir a arrecadação desses municípios. A previsão, ela é muito ruim. A previsão é que haja falência, quebradeira de muitos municípios. Já a representante nacional da CUT, a Central Única dos Trabalhadores, Graça Costa, destacou principalmente o impacto que será causado às mulheres. Vão ter que trabalhar 5 anos mais do que trabalham hoje. As mulheres realmente se aposentam antes porque trabalham mais, e a gente sabe da tripla jornada de trabalho. As pensões, elas serão menores. Então, a maioria das pessoas que têm pensão hoje são mulheres. Então, quase 80%, 73%, são as mulheres quem recebem as pensões. Então, se vai reduzir, as mulheres terão um prejuízo.
Se a gente for para o BPC, que é a questão da aposentadoria das pessoas com deficiência ou as pessoas mais velhas, enfim, que não conseguem se aposentar por idade ou por contribuição. As mulheres são as mais afetadas novamente, porque os seus filhos que são deficientes e elas quem são responsáveis para cuidar dos mais velhos, enfim, se vai ter uma redução de um salário mínimo para R$400, serão essas mulheres novamente que serão mais prejudicadas. A deputada Irine Lopes falou sobre a importância de trazer a pauta nacional para o Espírito Santo. A importância desse seminário é esclarecer uma série de dúvidas que ainda pesam sobre as pessoas, né? O conteúdo da proposta é muito cruel, ele é muito duro, ele tira solenemente do bolso do pobre, faz uma transferência direta para os bancos. Você que está aí sentado no seu sofá e que não está entendendo que você vai ser prejudicado e que possivelmente seus filhos e seus netos trabalhem até morrer, sem conseguir nunca se aposentar. E na edição de hoje você confere os destaques da semana na Assembleia. A gente começa com o resumo dos trabalhos nas sessões ordinárias e extraordinárias. A repórter Gabriela Zorzal traz as informações para a gente. Novos projetos começaram a tramitar na casa a partir da leitura em plenário durante os trabalhos dessa semana. Eu começo falando sobre a iniciativa do deputado Vandinho Leite. Esse projeto cria medidas de prevenção e combate à violência contra os professores. O autor da matéria discursou essa semana em plenário e destacou a importância de criar uma rede de proteção para os profissionais que atuam em unidades públicas de ensino. Outro projeto que também começou a tramitar na casa é do deputado Carlos Von. Essa matéria define um prazo para que as concessionárias façam serviço de manutenção em vias públicas, em caso de buracos, ou também serviço em redes, como as redes de água, de esgoto, entre outras. O deputado autor da matéria conversou essa semana com a nossa equipe sobre essa iniciativa. Essa ideia surgiu de uma demanda da própria população. Tem reclamado muito dos buracos abertos pelas prestadoras de serviços públicos e ficam abertos ali ad eternos, nunca consertam. Então o nosso projeto, ele obriga essas empresas de prestadores de serviço público a reparar, consertar essas obras em vias públicas num prazo máximo de 5 dias úteis. E também, no mesmo projeto de lei, a gente obriga que esses prestadores de serviço mantenham a mesma qualidade da pavimentação anterior. O Dia Mundial de Conscientização sobre o Autismo foi celebrado no dia 2 de abril e também ganhou destaque em plenário. Autismo, por favor, não é doença e nem é contagiosa. Ao ver um autista, acolha-o, abrace, diga que ele é muito especial para você e para o mundo principalmente. E nós também tivemos a Tribuna Popular, um espaço destinado à participação da sociedade. E a saúde foi um tema de destaque na Tribuna Popular dessa semana. O plenário recebeu a cirurgiã plástica Patrícia Lira Frazon. Ela falou sobre o PAD, um programa de acompanhamento dermatológico voltado para prevenção e controle do câncer de pele. Esse programa já atendeu mais de 130 mil pessoas e o foco são os trabalhadores rurais, a população mais exposta aos riscos da radiação solar. É um programa criado pela universidade em parceria com a CESA, com a Igreja Luterana e com as prefeituras municipais de 11 municípios do interior do estado. Municípios estes que têm uma população-alvo para câncer de pele. São imigrantes europeus, principalmente alemães, pomeranos, e que trabalham na lavoura. Então se expõem ao sol desde criança. Com isso eles culminam com várias lesões de câncer de pele. O programa, ele visa atendimento não só clínico, como dermatológico.
e com isso ele é altamente resolutivo. A gente consegue levar para essa população um atendimento especializado. E também essa semana, durante os trabalhos em plenário, a Assembleia Legislativa assinou um convênio de parceria com a ABENC, a Associação Brasileira de Engenheiros Civis do Espírito Santo. Esse convênio foi assinado por meio da Comissão de Infraestrutura. E o foco é ter um auxílio para as ações de fiscalização do colegiado. Nós temos já um convênio celebrado com o Conselho Regional de Engenharia, que tem nos dado um suporte, mas esse suporte é muito limitado, porque ela sempre busca o apoiamento da ABENC, e essa mesma ABENC não tinha uma celebração de convênio com a Assembleia. O CREA tem um papel, que é de fiscalizar a atividade profissional, e que não pode nos dar efetivamente o suporte na confecção de laudos, por exemplo. Daí, nós tivemos essa parceria concretizada hoje com a Associação Brasileira de Engenheiros Civis, que vai dar todo o suporte necessário nas ações promovidas pela Comissão de Infraestrutura. Pontes que fiscalizaremos, pavimentação de avenidas, ruas, de estradas, de rodovias, tudo aquilo que compete à Comissão de Infraestrutura, como os terminais rodoviários, seja ele do transporte coletivo urbano, que é o Transcol, seja ele da rodoviária de Vitória, seja o transporte aquaviário, que nós estamos lutando para implementar, seja numa ponte, num viaduto, enfim, até numa edificação do próprio governo do Estado e até da própria Assembleia, nós teremos, a partir de hoje, o suporte técnico para que seja confeccionado, por exemplo, o laudo, caso seja solicitado pela Assembleia. Vamos agora dar um giro pelas comissões temáticas que se reuniram nesta semana. A audiência pública debateu os desafios do sistema prisional capixaba, realizada pela Comissão de Segurança em parceria com o Sindicato dos Inspetores Penitenciários do Estado. A audiência discutiu desde superlotação à manutenção de presos já com alvará de soltura. O encontro contou com palestra do ex-secretário de Segurança Pública, professor e presidente da Comissão de Segurança da OAB no Espírito Santo, Henrique Erkenhoff. O presidente da Comissão de Segurança comunicou que o colegiado deve votar, em reunião, convite a ser feito ao representante estadual da pasta para responder a vários questionamentos, uma vez que não participou da audiência pública. No sul do estado, outra audiência pública reuniu população, gestores e vereadores para debater os problemas de saúde da região. O município de Rio Novo do Sul, distante cerca de 110 quilômetros de Vitória, com população de aproximadamente 13 mil habitantes, foi escolhido pela Comissão de Saúde da Assembleia para iniciar uma série de debates sobre as demandas da área no estado. Os participantes da audiência cobraram especialmente o fortalecimento do SUS, o Sistema Único de Saúde na região. Na reunião da Comissão de Justiça, o colegiado considerou constitucional projeto de lei que institui no estado as campanhas Outubro Rosa e Novembro Azul. As iniciativas alertam para os riscos do câncer de mama e colo de útero e o de próstata, respectivamente. O projeto de lei é de autoria do deputado Rafael Favato e visa intensificar esses dois movimentos mundialmente conhecidos. Mães de alunos e representantes da Prefeitura de Vitória participaram da reunião do Colegiado de Proteção à Criança e ao Adolescente. Em pauta, as condições de funcionamento dos CMEIs, Centros Municipais de Educação Infantil na capital. Os relatos dos pais apontaram a falta de climatização das salas como grande problema enfrentado pelos alunos. Nas visitas feitas anteriormente aos CMEIs, o presidente da comissão também constatou o problema. As dificuldades enfrentadas pelos cadeirantes no dia a dia foi tema de discussão no Colegiado de Saúde. Dois participantes do MOVA, Movimento Organizado de Valorização da Acessibilidade, participaram da reunião e falaram sobre os impedimentos encontrados no dia a dia em relação ao deslocamento pela cidade. Os ativistas reivindicaram a necessidade de adaptação de prédios públicos para atender as pessoas com deficiência. Desenvolvimento econômico a partir de ações e investimentos no setor turístico. Esse foi o tema de discussão na reunião do Colegiado de Turismo. O deputado federal Amaro Neto, que integra a Comissão de Turismo da Câmara Federal, e os especialistas em turismo no estado, Cacau Monjardim e Manuel Góes, estiveram na reunião. O empresário Henrique Casamata, ex-secretário municipal de Desenvolvimento Urbano e Econômico de Vila Velha e também de Viana, apresentou um diagnóstico das dificuldades e potencialidades do setor. O uso da tecnologia na resolução de problemas da cidade foi pauta na Comissão de Ciência e Tecnologia.
O colegiado recebeu como convidado o secretário de Desenvolvimento de Vitória. O efeito positivo de algumas ferramentas adotadas na gestão municipal, como o cerco inteligente de segurança, foi destacado pelo secretário. Os serviços disponibilizados com o uso de ferramentas online nas áreas de educação e saúde também foram comentados. A Comissão de Cultura recebeu profissionais do circo. Uma geração de profissionais circenses pediu apoio ao colegiado para fortalecer essa arte tão antiga e que enfrenta muitas dificuldades para sobreviver. Essas foram as notícias desta semana. Para mais informações, acesse o nosso site e as nossas redes sociais. Obrigada pela companhia e até o nosso próximo encontro.